Ô Gerson, eu tô com essa máquina aqui, fio. Ela tá passando de 60 PSI na aceleração dela, né? E ela não tá gelando nada. Ela até esquenta aqui fora, lá dentro só uma friezinha. Só uma friezinha fraquinha lá dentro. Que procedimento? Arrancar a placa, levar aí, como é? Porque o gás não é. Quando eu botei ela entrou em 60 PSI, depois ela subiu, acelerou, subiu mesmo. Subiu e tá assim, em 60 PSI, já chegando em 70. E tá tremendo que só, velho. Pode ser o compressor, coisa assim, velho. E não tá mostrando código de erro nenhum também.